fica fudega. Amém. Já estamos no céu. Amém. Tiso lá no baixo. Fomos nós, os próprios. Tiso tamirila, tiripangue, funda matrocani. Comari, mugueira, deixa eu falar. Adorar Deus verdadeiro. Tiso. Fomos nós. Newe, newe. Tiso. Eu e você. Newe, mãe. E mamãe. Yeah. Good. Essa canção que vocês acabaram de ouvir. Lorbo, ela está aí, baú. A mamá cantou que ela não sabia que todos nós podíamos estar aqui para nos ver assim com os nossos olhos. Anzi, Lorbo, Ruti, até isso fungizira, não conseguiu, porque tchau, Nana, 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 quem sabia isso? Ninguém planificou.